Aqui na Vila Pagã nós celebramos a Robigalha desde 2013. Esta é uma celebração dedicada ao deus Róbigos, uma divindade de origem romana ligada ao controle das pragas, das doenças e de tudo aquilo que prejudica não só as plantações, mas também trazendo ao nosso contexto da vida contemporânea tudo aquilo que prejudica a nossa caminhada, que prejudica o desenvolvimento, o progresso da nossa vida. Então é um momento onde a gente queima as pragas, a gente faz a queima simbólica de um espantalho representando a face negativa de Róbigos, simbolizando tudo que a gente quer destruir, tudo que a gente quer afastar, todos os pesos que a gente quer se livrar. E assim, mais leves, nós seguimos o nosso ciclo. Então a palavra-chave desse ano, da Robigalha desse ano, foi leveza, para que a gente trouxesse esse conceito incorporando na nossa vida.